E aí galera, mais um vídeo aqui da HCFC Mecânica. Hoje, estou aqui com esse Ghost 5. Esse aqui galera, tá pura bronca. Mas não serviu, mas uma coisa simples que aconteceu devido à falta de atenção de quem estava montando o carro. Vamos lá, vou contar um pouquinho dessa história desse carro, porque tem muita história aqui para contar. O carro não simplesmente chegou aqui e faz o serviço, não. É o seguinte, esse carrinho, pessoal, dá pra ver que o cabeçotezinho é novo. O que foi que aconteceu? Ele veio da retífica que a gente faz o serviço, né, porque o pessoal da retífica lá, né, quando tem uma bronca das grandes, eles mandam o carro pra gente resolver a bronca. E daí o que acontece? Esse carro estava em outra oficina, aqui na minha cidade. O carro estava sem a luz de óleo. Com isso, foi encaminhado para a retífica o cabeçote estava ralado. Na retífica, foi feito o serviço do cabeçote. Montou aí, calibrou comando novo, faceou, soldou. Enfim, fez tudo que tinha que fazer no cabeçote velho. Montou no carro. Resultado que o cara rodou assim coisa de 100 km. E começou o carro ferver. Nisso que ferveu, o carro basicamente teve que tirar o cabeçote de novo. Quando tirou o cabeçote estava rachado entre as válvulas ali. Certo? Beleza. O dono do carro resolveu colocar um cabeçote novo, porque o outro tinha rachado. Daí a gente fez o serviço, tinha o cabeçote novo, montou o cabeçote, passou com as coisas do cabeçote velho pro novo, montou, jogou no carro e deu a partida, ligou. Nisso que ligou, o carro começou a piscar luz de óleo quando o motor ficou quente. E na brincadeira de o cara sair da oficina para levar na retífica para mostrar que a luz de óleo estava piscando, simplesmente o carro acendeu a luz de óleo de vez e começou a fazer um barulhozinho no motor. Nessa brincadeira, o cabeçote novo, ralou o comando mais uma vez e a parte de baixo do motor, basicamente, quando tirou, o peça do óleo estava entupido, as bronzinas móveis e fixas já estava tudo riscado. Resultado, o mecânico chegou, eu vou fazer o motor inteiro. Beleza, tirou o motor fora, montou para a retífica, fez todo o motor, montou o motor no lugar, calibrou o comando e daí o motor não funcionou mais. Não deu mais nada para ninguém. E resultado que não funcionou e que é cabeçote que não presta, que o cabeçote tá ruim, o cabeçote não prestou. E aí o cara da retífica ainda até, mas como é que não prestou o cabeçote se o motor ruim, o cabeçote ainda funcionou? No final das contas, o cara não aguentou mais, tirou o carro e trouxe pra gente verificar por que esse carro não pega. Quando chegou aqui na oficina, pessoal, dei a partida no carro, o carro não funcionou. Coloquei o scanner. No scanner tava algumas avarias e uma que eu achei bem interessante, que foi inconsistência no sinal de rotação. Resumindo, tinha algum problema no sinal de rotação que o carro não funcionava. Primeiro problema que eu resolvi, que foi a troca do sensor de rotação, que esse daqui que estava no carro estava cortando sinal em certos momentos. Então, troquei, coloquei um sensor novo, resolveu o problema. Avaria de inconsistência de instalação acabou, zerou. Mas o carro ainda não ligava. Verifiquei a F estava ok. Verifiquei velas, ok. O sensor de fase estava com o conector quebrado, troquei, botei um novo. E aí, fui verificando as coisas. Verifiquei sincronismo. E o sincronismo estava ok, aparentemente, a marcação da polia. Eu tenho até uma polia aqui para mostrar vocês, ó. Cadê? Essa polia aqui, pessoal, é do mesmo carro. Ela tem esse dente chanfrado, que tem que ficar numa marcação que temos lá embaixo, na bomba de óleo. Que é essa marcação aqui, ó. Esse dentinho aqui de trás, ó.
Então, tava no sincronismo. Aqui em cima, na correia dentada, do, a parte do comando também tava. Mas o carro não ligava. Então, eu coloquei o osciloscópio para dar uma verificada. E, incrivelmente, no osciloscópio, pessoal, eu coloquei para pegar sinal do sensor de rotação e sensor de fase. Incrivelmente, estava no ponto, no sincronismo correto. Só que mesmo assim o carro não ligava. Então, verificando uma coisa, verificando outra, eu pedi para o meu irmão dar a partida aqui no carro e eu fui verificar aqui na frente as coisas aqui. E lá embaixo, no parafuso dali da bomba de óleo, é por aqui vai ficar melhor de entender. Aqui o parafuso ali embaixo, ó, que prende a bomba de óleo. Quando meu irmão deu a partida, que eu olhei, a polia, ao invés de estar girando retinha assim, ó, ela tava girando meio assim, ó. Tipo, girando sambando. E o único motivo para essa polia girar assim meio que sambando, como eu falei, é ou a ponta do virabrequim está empenada, ou simplesmente quem montou a engrenagem não colocou a chaveta na cava. Essa polia aqui, ó, ela tá desgastada, mas é só para servir como exemplo. Dá pra ver que ela tem esse dentezinho aqui dentro, que tem que coincidir com uma cava que tem na ponta do eixo virabrequim. Você encaixa do jeito certo lá, ele vai encaixar perfeitinho para você vai parafusar, ela vai ficar alinhada. É como se fosse uma polia comum com uma chaveta comum, você tem que casar os dois, se não casar tá errado. E quem montou esse motor aqui, incrivelmente, fez a cagada de colocar a polia errada. Então, esse dentinho aqui, ó, não tava na cava do eixo virabrequim. E aí, quando o cara apertou a polia ficou torta. E aí, tava rodando assim, meio que sambando. E como não encaixou a travinha aqui da polia no virabrequim, o virabrequim não ficou sincronizado com isso aqui, ó. Então, o cara simplesmente colocou isso aqui fora de sincronismo, né, fora do encaixe, colocou no sincronismo, teoricamente falando, o dentinho chanfrado na carcaça da bomba de óleo, e chegou no fundo e encaixou a roda fônica, achando que estava com o cilindro 1 em PMS, porém, não estava em PMS. Ele estava um pouquinho mais abaixo, um pouquinho mais acima, não me recordo muito bem. Então, o que é que acontece? Depois que eu girei ali, coloquei, tirei a engrenagem, coloquei no lugar certo, apertei, que agora realmente está no sincronismo, cilindro 1 em PMS, a chavetazinha da engrenagem, da polia, encaixada no virabrequim, dente chanfrado na polia da... Não, o dente chanfrado da polia, na bomba de óleo ali, sincronizado, tudo certinho, comando também sincronizado, beleza. Coloquei aqui o osciloscópio e fiz mais uma verificação aqui do sinal de sincronismo do roda fônica e sensor de fase. Então, galera, acabamos de chegar nesse gráfico aqui, ó. Para vocês entenderem, esse gráfico aqui é o seguinte, olha só. Esse sobe e desce aqui é a roda fônica. E esse de baixo aqui, ó, essa linha verde, é o sensor de fase lá do comando. Essa aberturazinha aqui é a parte do menos 2. No caso, é uma roda fônica de 60 dentes. Menos 2. Certo? E em condições normais, aqui num Gol motor 1.0 ou 1.6 Power, com roda fônica ou vazada, ou com aqueles dentezinhos que são bem prensados, essa quininha aqui, galera, olha só, essa quinazinha aqui, ó, que eu tô passando o mouse aqui, essa quinazinha aqui, ó, ela deve ficar aqui, ó, que esse aqui é o 14º dente. Então, essa quina tinha que ficar aqui, no 14º dente da roda fônica. Ela tá aqui, ó, no 7º, galera. Olha só, conta aqui, ó. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7. Tá no sétimo. Sabendo que a gente tinha que ficar aqui, ó. No caso aqui é o 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No caso, tinha que ficar aqui, ó. Desculpe aí o erro, mas tinha que ficar aqui, ó. Então, olha só o quanto que tá fora de ponto esse carro. Então, o carro não ligava de jeito nenhum. Agora ele ainda funciona. Vou dar a partida pra vocês verem aqui, ó. Olha só. Mas, como tá fora de sincronismo aqui na roda fônica, ele não mantém ligado. Porque aqui ele não consegue fazer o cálculo de que cilindro é o primeiro cilindro. E fora isso, também ele não consegue ajustar ponto. Então, por isso que o carro agora funciona, mas tá assim, bem fracão mesmo. Então, resumindo aqui, galera, simplesmente vou ter que tirar a caixa de marcha fora, colocar o carro no sincronismo, sabendo que aqui na frente está tudo correto. Posso montar aqui agora na frente tudo certinho, no sincronismo correto, e desencaixar e encaixar a roda fônica na posição correta. Então, vou fazer esse serviço e a gente volta com a caixa de marcha fora, colocando a roda fônica. E aqui, pessoal, é o seguinte, olha só. Coloquei aqui o virabrequim em PMS. Dessa vez montado a polia aqui do virabrequim do jeito certo. Vamos lá, olha só. Dente chanfrado nessa parte de cima ali, ó. Aquela no corte ali de 2V. Então tá certinho aqui. Aqui agora tá encaixado certo. A poliazinha tá encaixada na travinha certinho. Tá certinho, conferido. A marcação aqui no sincronismo e realmente o cilindro 1 tá em PMS. Aqui em cima do comando também tá certo, não mexi nada. Ah, tá, galera. Vou só mostrar aqui, ó. Caixa de marcha, peraí. A trava da deslizante tava sem um parafuso, então ela abriu, acabou batendo ali, ó, e furou na caixa. Mas isso aí é outro detalhe que vai ser resolvido, que esse aqui, ó. O parafuso dele provavelmente soltou, quebrou e aí ela bateu. Então, vindo aqui debaixo do carro mais uma vez, tirei a embreagem, tirei o volante e olha só. Se a gente for contar aqui, pessoal, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E é isso mesmo, né? Do jeito que tava o gráfico, está aqui embaixo. Então, 7 dentes que tá aí antes do PMS e que o correto era para ser 14. Esse furinho aqui, ó, ele era para estar aqui, ó, nessa pontinha aqui, ó, nessa marcaçãozinha aí, ali em cima. Aqui. Então, do jeito que eu falei, montaram a polia errada, colocaram em um falso PMS e engataram aqui. Se o cara tivesse a ferramenta de instalar a roda fônica, esse problema não teria acontecido, porque a própria ferramenta meio que ela sincroniza o lugar certo. Se for montar do jeito errado, ela não entraria. Mas o cara provavelmente montou sem, então deu essa bronca aí de estar fora de sincronismo a roda fônica. Deixa eu ver se eu encontro aqui, galera. Acho que aqui, ó. Ferramenta é esse aqui, ó. Ferramenta de instalação de roda fônica. Então ele tem um guia, tem os dois parafusos e tem outro guiazinho aqui, ó, que a gente encaixa tudo e só entra de um jeito. Se você montar errado, ela não vai encaixar. É claro que dá pra montar também sem a ferramenta, né? Mas é aquela situação que às vezes você pode ser que dê algum vacilo aí, não confere direito e monta errado. Então, vou remover a roda fônica e instalar do jeito certo agora pra gente montar tudo de novo no lugar. Então, pessoal, roda fônica nova já instalada no lugar. A roda fônica velha eu tirei, mas ela empenou. E aí não ia prestar pra colocar de novo. Então, pra vencer uma rodazinha fônica nova. Ali agora tá no sincronismo, ó. O furinho ali de cima, com o de cá de baixo. Contando os dentes aqui, galera, olha só. Ó, 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14º dente aqui no sensor. Então, agora tá certo. E só pra verificar aqui, ó. Eu instalei. Não precisava. Mas eu instalei com a ferramenta. Ela tá aqui, ó. Aqui nos, na parte de G5, Go G5. Que é a roda fônica Sabó. Então, basicamente, tá. Ela fica assim, ó. O furinho aqui em cima encaixa na roda fônica. O daqui de baixo é o guia. E esses dois furos aqui, ó, dá certinho. Só colocar um parafuso e apertar, que ele vai empurrar a roda fônica para dentro. Boa tarde, senhores.